E aí, minha gente, tudo bem? Feliz ano novo, muita paz, muita energia, muita saúde e sempre andando com fé. Que 2021 iremos mais uma vez celebrar a vida nas pistas e continuar a nossa cultura, que é a nossa música eletrônica. Um beijo grande, muito amor para vocês, ok? E são 2 horas aqui de Adnan Sharif in the house, direto de San Francisco, Califórnia. Happy New Year, my good people. Much love to all of you. Thank you.
music to our troubles. Put some music to our troubles. Put some music to our troubles. Some music. Put some music. Put some music. Put some music. Put some music.
Happiness.